Oi, pessoal, aqui é a Gabriela. Sejam bem-vindos a mais um vlog aqui do canal. No vídeo de hoje, eu quero compartilhar com vocês como eu faço para voltar à rotina depois daqueles dias que acontece algum imprevisto, a gente recebe alguém em casa, a gente viaja. Então, eu não sei como é aí para vocês, mas para mim é sempre complicado essa volta à rotina. Parece que fica tudo um caos, que eu não sei o que fazer. Isso me gera uma leve ansiedade, um desespero, que eu fico pensando: meu Deus, eu tenho muita coisa para fazer, casa para arrumar. Então eu fico nesse modo aí meio desesperado, mas depois que a gente respira, a gente tenta colocar as coisas nos eixos de novo, e é isso que eu quero compartilhar com vocês nesse vlog. Eu já fiz algumas coisas hoje que me ajudam sempre a voltar à rotina. Então eu acordei, tomei o meu café da manhã. Então eu acordei, fiz o meu devocional, tomei meu café da manhã, tomei um bom café da manhã, porque para mim rotina e alimentação tem tudo a ver. Se eu como coisas que estão fora ali do meu plano alimentar, na minha cabeça eu tô de férias, eu tô num período de descanso, eu tô fora da rotina. Então, comer ali coisas que eu sou acostumada a comer me ajuda a voltar à rotina. Então, foi isso que eu fiz de manhã. Também, né, comecei o dia arrumando a cama, dando um jeitinho na cozinha, arrumando a louça do café da manhã. Por quê? Porque ter o ambiente organizado me ajuda a focar naquilo que eu preciso fazer. Para mim, que trabalho em casa, essa questão da ordenação do ambiente é super importante. E outra coisa bem importante é que eu me arrume, né? Uma ordenação aí pessoal. Isso me ajuda a. Isso diz pro meu cérebro, eu estou dizendo para mim mesma quando eu me arrumo, que olha, você está pronta pro dia, vamos lá correr atrás do prejuízo, fazer as coisas que não foram feitas nos outros dias. Então, essas coisas me ajudam, né? Organizar minimamente o ambiente. Eu não tento, quando eu tô voltando à rotina, fazer tudo de uma vez. Então, ah, eu vou fazer faxina na casa, eu vou colocar todo o meu trabalho em dia, eu vou estudar, vou ler durante 2 horas. Então, eu não vou conseguir fazer isso. Como eu disse para vocês, eu vou voltando aí nas pequenas coisas. Hoje é sexta-feira e eu saí da rotina aí no final de semana e também na segunda-feira saí bastante da rotina, fiquei muito tempo fora de casa. E é difícil que isso aconteça para mim mesmo no final de semana, porque a gente fica muito em casa mesmo, né? Mas aí a gente foi para a igreja no sábado, teve reunião no sábado, a gente saiu no domingo, passamos o dia inteiro fora, saímos com os nossos amigos de noite, saímos na segunda-feira, recebemos amigos aqui em casa. Então a rotina saiu um pouquinho dos eixos e hoje é sexta-feira. Aí você pode se perguntar: era para ter voltado na terça, né? Mas aí o que foi que aconteceu? Eu tava apagando incêndios na terça, na quarta e na quinta. Então, fazendo as coisas que eu precisava fazer de trabalho, fazendo o mínimo aqui em casa. E hoje eu pensei: não, vamos aqui voltar nas pequenas coisas, mas vamos voltar a fazer as coisas com calma para poder ter essa volta aí bem feita. Oi, gente, deixa eu dizer para vocês o que foi que rolou desde a última atualização. Agora são 2h40. A gente foi no supermercado porque uma coisa que atrapalha muito nessa volta de rotina é não ter nada em casa. Então fica faltando uma coisa para cozinhar, uma coisa pra gente que a gente precisa em casa. Aí ficar indo no supermercado picotado, eu detesto, isso atrapalha muito a minha rotina. Então a gente já foi no supermercado, não tava faltando tanta coisa, mas as coisas que estavam faltando eram coisas que a gente come demais, né? Tipo ovo, que a gente come de manhã, de tarde e de noite, né? A gente come bastante. Nosso plano era ir só segunda-feira, tava na nossa agenda e segunda-feira fazer supermercado, mas acabou que a gente foi hoje e foi ótimo, já reabastecemos a despensa, a geladeira. E aí, depois a gente almoçou, né? Lavei ali a louça do almoço, porque deixar a louça sempre controlada. A louça é um pilar para mim muito grande. Se eu entro na cozinha e vejo que a louça tá lavada, dá uma paz, sabe? Parece que eu posso ir seguir fazendo as outras coisas. E aí agora eu vou pra academia. São 12 e pouco, né? Eu tô gostando muito de ir de tarde pra academia. Eu comentei no outro vlog que geralmente eu ia de manhã, porque eu não vou fazer logo de manhã, porque aí eu vou ficar com energia pro dia todo. Gente, a maior furada pra mim é essa história de ir pra academia de manhã. Pra você ver como é esse negócio de rotina, né? Pra muita gente, você vê aí rotinas produtivas e tal.
que o pessoal vai de manhã e para mim não rola, porque eu fico com sono o resto do dia. Juro para vocês, tem muita gente que fica com energia, né, depois que vai para academia. Eu fico morrendo de sono. Então não dá certo, tô indo agora. Mas antes de ir, queria deixar uma dica para vocês que tem a ver com essa questão de organização da casa. Porque se você trabalha em casa, como eu disse anteriormente, é muito importante que você tenha um ambiente ordenado para você poder focar nas coisas que você precisa fazer, né? Inclusive o trabalho de casa. O trabalho de casa é uma das coisas que a gente precisa fazer. Mas mesmo que você trabalhe fora, aí é que você tem pouco tempo mesmo para cuidar da casa. Então, uma coisa que funciona demais para mim, que eu tava fazendo agora e lembrei de compartilhar aqui com vocês, é sempre, bota aí, ó, a regra na sua cabeça. Sempre quando você entra num cômodo, você vai sair desse cômodo, a sua proposta, né, a sua meta vai ser deixar esse cômodo melhor do que como você entrou. Então, se você entrou na cozinha e tem uma coisa do quarto na cozinha, quando você sai da cozinha, você já leva essa coisa pro seu devido lugar. Né? Então, se cada vez que você entrar num cômodo, você vê, nossa, isso aqui tá fora do lugar, vou tirar só isso aqui e vou colocar no lugar de volta, ou então isso aqui tá bagunçado, vou só arrumar aqui essa manta do sofá, arrumar aqui esse travesseiro. Então, você vai arrumando uma coisinha por vez, enquanto você passa, demora ali 15 segundos, né? E você vai deixando a sua casa cada vez mais harmoniosa, cada vez mais arrumada. Então, como eu disse para vocês, pelo menos para mim, não funciona parar e ai, eu vou fazer tudo de uma vez, vou faxinar a casa, vou fazer um checklist imenso de coisas do trabalho para fazer, vou treinar na academia por todos os dias que eu não fui. Então, para mim isso não funciona. E essa dica, né, do sempre deixar um cômodo melhor do que como você o encontrou, é uma dica muito pequena, vai te demandar segundos e que vai fazer uma diferença enorme aí no andamento das atividades da sua casa e da sua vida. E eu tô olhando aqui pra minha unha que tá gritando, né? Por favor, tira esse esmalte. Vou tentar fazer isso hoje se sobrar um tempinho. É isso aí, vou lá pra academia agora, né? Porque eu olho pro preço, quando eu não quero ir, eu lembro do preço. Aí eu penso, tenho que ir. Oi, gente! Hoje é domingo, então eu dei uma sumida no vlog. Eu sempre tenho que dar uma sumida, né? Todo vlog. Mas tô continuando aqui na minha rotina de voltar à rotina. Mas na minha rotina normal, o final de semana dá uma desandada, porque a gente tem programação na igreja, então não é algo que eu fico me cobrando pra, nossa, eu preciso fazer as coisas certinho, porque ser igreja, né? Estar na igreja faz parte da minha rotina, então as coisas dão uma desandada mesmo e tá tudo bem. Como, por exemplo, a louça do almoço tá ali ainda, e são já é de tarde, né? São quase 2 horas e a louça tá ali ainda, a gente tem umas coisas para organizar. Mas eu quis parar aqui para conversar com vocês sobre uma dica que eu acho fundamental nesse processo de retomada de rotina, que é fazer uma lista de pendências. Eu já tenho vários vídeos aqui no canal falando sobre planejamento, inclusive o último foi sobre como eu faço o meu planejamento trimestral. É um vídeo muito bom, com muita dica boa. E aí, por que que eu falo de uma lista de pendências? Porque quando você tá voltando à rotina, geralmente fica tudo desbalanceado, tudo meio de perna pro ar, né? Então a sua rotina em casa, a sua rotina de leituras, a sua rotina de estudo, de trabalho, as suas pendências mesmo, coisas que você tem que marcar, médico que tem que ligar. Então, faça uma lista, se possível, divida por áreas. Então, na minha casa, o que que eu gostaria de fazer para que as coisas fiquem minimamente em ordem de novo? Eu preciso botar roupa para lavar, eu preciso aspirar o chão, passar um pano na casa, o que que eu preciso fazer? Então, você faz uma lista dividida por áreas, né? Então, casa, trabalho, quais são as coisas mais urgentes do trabalho que eu vou ali fazer e vou ficar mais descansado, mais tranquilo na minha rotina. Então, de estudos era muito interessante, porque eu sempre fazia uma lista com as matérias. Então, eu colocava as pendências de cada matéria. E, gente, só de você passar as suas pendências para o papel já te dá uma paz espiritual, assim, muito grande, porque eu comecei o vídeo falando que quando a gente sai da rotina e volta e tem tudo por fazer,
Isso gera muito desespero e ansiedade, porque a gente só pensa, tenho muita coisa para fazer, tenho muita coisa para fazer, tenho muita coisa para fazer. E aquilo fica no nosso cérebro e a gente fica tentando se lembrar de tudo que tem para fazer. Quando a gente faz essa lista de pendências, a gente primeiro vê que o bicho é muito menos feio do que ele parecia de longe, né? A gente encara ali as coisas que a gente tem que fazer de verdade. A gente vê ali, nossa, eu tenho então dependência mesmo, de mais urgente. Não é tudo que eu gostaria de fazer em toda a minha vida. É aquilo que é mais urgente. Então, ah, eu tenho que entregar trabalho tal, eu tenho que pedir aprovação do post tal, né? No meu caso, que eu trabalho fazendo posts aí para clientes. Ah, então, faça uma lista por áreas, né? Estudo, trabalho, coisas de casa, outras demandas que você tem. Eu, por exemplo, tenho uma série de demandas médicas da gravidez. Então, marcar o exame tal, ligar para o plano de saúde para perguntar se eles cobram isso, ir atrás de uma doula. Eu descobri que eu tenho que ter um pediatra antes da criança nascer. Você aí sabia? Você aí, né, que é pai e mãe, sabia disso no seu primeiro filho? Eu não sabia. Então, são pendências que às vezes elas ficam todas misturadas na cabeça e aí você enlouquece, porque elas estão tudo misturado, parece que elas estão aí indo te oprimir. Mas quando você separa por áreas, parece que você, né? Não. Então, hoje eu vou focar em resolver uma pendência da casa, duas pendências do trabalho, porque geralmente trabalho é mais urgente, né? E vou resolver aqui uma pendência de estudo. Então você vai, né, fazendo as coisas aí com calma, para voltar aos poucos e em paz para a rotina, porque a rotina existe para te dar paz. Se for para você surtar voltando para a rotina, nem adianta, né? Nem adianta. E aí, como hoje é domingo, né? Eu disse que ontem eu passei o dia resolvendo coisas da igreja, eu já fui pro culto, pra escola bíblica de manhã. Já comentei aqui que o culto na minha igreja é somente de manhã. E aí, agora eu tenho um chá de bebê lá da igreja pra ir. E depois disso eu vou fazer a minha lista de pendências e vou organizar a semana. Eu gosto de começar a semana dessa forma, sentar num período tranquilo, né? Não precisa ser muito tempo, gente. Não precisa ser, ah, eu preciso de 2 horas para me planejar. Você vê aqui 15 minutos, já dá uma aliviada na tua mente. Então, quando eu chegar do chá de bebê, eu vou fazer essa lista de pendências e organizar minha semana para eu começar a semana assim com uma paz espiritual de visualizar tudo que eu preciso fazer e para não começar naquele desespero de ai meu Deus, eu preciso fazer tudo a todo momento, em todo lugar. Tem um filme, né? Assim, ganhou o Oscar, inclusive, com esse nome. É alguma coisa assim. Enfim, aleatoriedades. É isso aí. Vou lá pro meu chá de bebê. E meu não, né? Da filha de outra mulher lá da igreja. O do Timóteo tá chegando, inclusive. E aí, depois eu vou fazer minha listinha. Oi, pessoal, vim aqui finalizar o vlog com vocês. Hoje já é segunda-feira. Eu tava aqui fazendo a minha lista de pendências da semana e também organizando a semana por áreas, como eu comentei ontem com vocês. Eu não consegui fazer isso ontem. A minha intenção era finalizar isso no domingo mesmo, ontem de noite, porque o culto na minha igreja é só de manhã, né? Só que aí eu tive um chá de bebê e aí a gente ficou lá por bastante tempo. Cheguei cansada, não consegui fazer isso, mas coloquei como primeira atividade da minha manhã, porque não é porque a gente não fez no momento em que era melhor, em que eu poderia fazer com mais tranquilidade, que a gente não vai se planejar, porque se eu não me planejar, aí é que as coisas desandam de vez mesmo. Eu fiz esse planejamento, anotei aqui algumas pendências, coisas que eu não posso deixar na minha cabeça, porque senão ela vai me deixar na mão, né? A memória vai ficando ruim e o cérebro também se cansa da gente ficar guardando tudo que é informação nele, né? Fazendo esse esforço para lembrar sempre das coisas. Eu espero que você tenha gostado desse vlog. Me deixe aqui nos comentários o que você quer ver nos próximos vlogs aqui do canal. Não se esquece de curtir, de compartilhar esse vídeo com seus amigos que você acredita que possam gostar aí do tipo de conteúdo que eu compartilho. Até o próximo vídeo. Deus abençoe você.